Acorda, criançada, tá na hora da gente brincar. Não gosta de esconde, pique, cola e pique, pique, tá? Brincadeira que eu mais gosto? É claro que não. Aquela brincadeira de beijar. Essa. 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 Já falei que não. Essa. Essa. É. Até que enfim, xará. Pera, ova, maçã ou salada mista? Salada mista. Beijar.